professor que mais marcou foi uma professora do 10º e do 11º anos de filosofia. Em primeiro lugar, porque ela gostava dos alunos. Ela considerava os alunos de uma forma individual, não como uma massa a quem ela tinha de distribuir a matéria. Trazia sempre a vontade de nos estimular, de nos acrescentar qualquer coisa. Interessava-se realmente por nós e interessava-se sobretudo pelo nosso interesse. Foi um privilégio para mim tê-la como professora, mas quando os professores são assim e têm a oportunidade de fazer isto com os alunos, isso é um privilégio. Acho que ser professor é um privilégio. Ser professor é um privilégio, porque um professor pode contribuir para a formação dos alunos, dos indivíduos, dos cidadãos, e acho que é também uma grande responsabilidade, porque tem que se fazer isso de forma responsável, positiva, interessante, estimulante. Eu acho que qualquer bom professor sabe isto e sente isto muito melhor do que eu, e portanto qualquer bom professor gostaria de pôr-se à prova e participar. Está feito o desafio a todos os professores, participem no Global Teacher Prize Portugal. O Global Teacher Prize tem o apoio da Fundação Galp e da Fundação Calouste Gulbenkian.